desce. O que você quer aí, Gabi? Olha aí. Os bandejinhos. Olha lá o milho, ó. Pega um de milho também. Milho, mas vai comprar embaixo, que não pode escolher. Que cozinha. Pode não pegar banana, mas não pode não. Lavou que me deu. Meu. Ei, povo chegando, nós que vai lotar hoje.